Rima contra o amigo, mas a partir do momento que entra vira inimigo. Mas não importa, porque a amizade vira conflito. E o que pra você é carinho, aqui vai virar atrito e eu nem ligo. Se você vai achar isso da hora, eu não complico. Porque tudo eu faço na hora, cê não decora, mas eu sempre aplico. Eu de real, cê de Barça, já que você não é real e nenhum sentido é uma farsa. Cê não disfarça, cê trombou um cara que é profissional e cê é um jogador de Barça. Por esse motivo, as enfermeiras agem, mas quando eu rimo a sua mente, sempre entra em náusea. Você é o Real Madrid, a verdade dói, mas não joga igual o Toni Kroos. Quando tá assim, eu sou o Toni Kroos. Presta atenção, eu ouvi a verdade dói, eu percebi que não é quesito de ser boy. Se tudo fiz assim, por isso que se consagre. Eu tenho um verso real e faço tudo pela madre. O que que aconteceu? JP agora que perdeu. Eu sou Jesse estragando sua festa lá no Bernabéu. Então joga, eu sou Jé, Santiago, Bernabéu. Que faz o trap, boom bap, que cê não entendeu. Hoje o JP vira o JP. Se o bagulho é sem suporte, eu te mato usando seu macete. Ah, eu rimo pra cacete, pra você entender que você que é moleque. Eu sou mais antigo, continuo no meu rap. De tanto te dar cacete, posso até gravar um cassete. Aê, família, vocês ouviram as rimas, certo? Aê, quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Terrorzinho. E tudo que vai, volta! Beat! É só pro rap, hein? É pesado. Porque o bagulho vai vir pra cima. Tipo assim, tipo assim, tipo assim. Tá com sono, vai pra casa, cê veio pra animar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Tá com sono, vai pra casa, cê veio pra animar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mesma satisfação, eu gosto de rimar com você. Faz tempo que não tem duelo, Kaiori e JP. Mas eu sempre caldeirão, sempre que tá aprendendo. Cê foi a primeira bolha que estourou, ainda tô fervendo. Mas ainda tô criativo, sempre mais ativo. Falei do bagulho que me mantém vivo. Não falo de operadora e de rima inovadora. Cê fica calando boca, opinião de professora. Que sempre criticou e eu sempre botei minha vida. Parece essa batalha de mosca com emicida. Clássico eu jogo no peito, por isso que nós batalha. Como se eu aprendesse o que é a origem, o bico, o jumento. Parece até o mosca contra o emicida. Não, é o inseto contra a inseticida. Vai acabar com a vida, eu mando papo reto. Pra te mostrar que eu rimo em cima desse concreto. Foda-se o Toni Kroos, porque pra mim ele é o cuzão. Jogador brasileiro nunca fechou com o alemão. Ali, assim, verso pesado porque eu vou do início ao fim. É o Real Madrid, eu faço um slow. Flow, oh no, cê não acompanhou. O JP faz o drible e também faz gol. Eu sou o Real Betis, perdeu. Eu não dependo de milagre. Eu sou um atacante, eu não dependo de passe, é sem treta. Porque MC também desenvolve nas letras. Hoje é sem caneta no ar, se eu te ensino a usar caneta. Eu sei, faz muito tempo eu também sei usar meu lápis. É por isso que eu nunca tenho problema pra escrever letra. Porque esse aqui é meu contrato. Mas tá suave, você é brasileiro. Com alemão você não tá fechando. O que adianta achar que eu jardinho não sei alemão e fechar com italiano? Não é fechar com italiano. É que às vezes nem o seu próprio lugar que nasceu tá te valorizando. Isso que você não tá entendendo. Sabe que agora é um emprego até
Brasil que virou as costas pro Diego. É porque o Brasil quer o progresso. Se você é um Diego, não seja o Maradona. Eu faço a rima pra explicar. Sem maldade, mas na rima é maluca. O brasileiro não gosta, mas lá no Tottenham todo mundo te grita o Lucas. Progresso pra mim e pra vocês. E a partir da ordem vem, mato um de cada vez. Sabe por que que a rima tá bacana? A partir da ordem é que eu mato MCs em filas indianas. Você não tá faturado, e eu percebi que o quanto você é raivano, parece que tá estruturado, mas eu sou diferente, porque sabe qual a nossa diferença tese? Tô na quebrada, eu continuo com o rap, você inspira os trap dos playboys de César. E aí, foco na votação, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do JP! Muito barulho quem gostou das rimas do Caiori! JP semifinalista, agora é 4 a partir da semifinalista. Ah, demorou, é isso mesmo. E aí, o Caiori pediu mão, certo? Levanta uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do JP. Uma mão e segura, certo? Só uma mão e segura. É isso, vou contar. Começar por onde não tem peito. 47 mãos pro JP. Levanta só uma mão e segura pro Caiori. Só uma mão. Aí, certo? Se liga, o Tom baixou firmeza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Certo?